O levantamento feito pela nossa reportagem revela que o SAMU de Três Lagoas registrou uma redução de 75% de trotes recebidos neste ano. Somente 2 trotes foram consumados neste ano. Segundo o órgão, isso se deve às campanhas de conscientização feitas pelo SAMU. No início da pandemia da Covid-19, com muitas crianças passando mais tempo em casa por conta das medidas de isolamento social, houve um aumento no número de trotes aqui no SAMU de Três Lagoas. Desde então, a unidade tem feito uma série de trabalhos de conscientização para enfrentar esse tipo de crime e já está tendo resultados, viu? Sobre esse assunto, eu vou conversar agora com o coordenador do SAMU, Thiago Gioli. Thiago, de fato, houve mesmo essa redução no número de trotes recebidos aqui? Sim, nos últimos meses nós tivemos uma redução de em torno de 75% da demanda de trotes da unidade. Passar trote é um crime e se essa pessoa for identificada, ela pode pagar por isso. Exatamente. Todas as nossas evidências são encaminhadas para a delegacia civil e eles fazem a apuração do caso. E na maioria dos casos envolve criança? A grande maioria envolve crianças. No caso de um trote, quais são os prejuízos para as equipes do SAMU? Para as equipes, há basicamente o tempo perdido, mas para a população o dano pode ser enorme, porque uma pessoa pode estar precisando do atendimento neste momento. E, Thiago, tem um outro problema também constatado pelo SAMU, né? Que é a dificuldade do morador em passar o endereço com bastante precisão na hora de uma emergência real. Exatamente. Hoje, um dos maiores problemas enfrentados pelas equipes é que no início do atendimento, às vezes o solicitante está muito nervoso e não sabe identificar o local que ele está. E para nós é fundamental o nome da rua, o bairro e um ponto de referência. Às vezes até a própria vítima está mais tranquila do que essa pessoa que acionou o SAMU? Exatamente. Às vezes a vítima, o pessoal pede para falar com a vítima porque ela está mais tranquila do que o solicitante. E qual que é a orientação então, Thiago? A orientação é sempre que o solicitante esteja mais calmo possível, orientado, saiba da rua. Então que seja um morador da rua para que possa direcionar a equipe melhor. Para ficar bem claro, né, para a população, Thiago, em quais situações o SAMU pode ser acionado? O SAMU pode ser acionado em qualquer situação de urgência e emergência, sendo ela clínico, traumático, psiquiátrico, ginecológico. E qual que é o contato? 192. Tá certo, Thiago. Eu agradeço pelas informações. Ressalto, então, o alerta que o coordenador do SAMU fez, né? Trote é sempre uma brincadeira de muito mau gosto, que pode envolver prejuízos de vida, financeiros. É muito desnecessário esse tipo de brincadeira, né? Eu volto com você agora aos estúdios.